pé nós iremos. Mais de tensão é melhor, mas o certo é que nós estaremos com Osasco, onde Osasco estiver. Mais uma vez, até a pé nós iremos. Mais de tensão é melhor, mas o certo é que nós estaremos com Osasco, onde Osasco estiver. Vamos juntos, confia na gente.